Vou fazer spirit box aqui. Por aqui. Tô vendo se o chão dá pra pisar, né? Porque eu tô no segundo andar. Se eu cair, é queda pra morte. Uma porta. Ah, tá. Lugar topzera. Um monte de vidro ali. Ah, força de vidro. Deve ser de remédio. Eu sou do Rio Grande do Sul, Janete. Que lugar. Ô, vocês que acompanham esse canal aí, ó, os canais, olha aí. Vocês já viram algum vídeo assim, tipo esse aqui meu? Cara sozinho e um lugar assim. Vocês já viram? Aí. Que top. Curtam a live aí, pessoal. Agora vem a melhor parte que vocês esperavam, Spirit Box. Meter aqui na janela. Vamos ver o que que o Spirit Box vai dizer. Ah, o hospital é um lugar pesado, né? Não tem como não ser. Deixei até minha câmera de visão noturna aqui. Tem um galo aqui cantando. Em algum lugar. Eu vou ligar. Aqui tem a câmera de visão noturna. Vou ligar ela. Ó, o Macabros vai só no cemitério. Que ele deve trabalhar. Acho que ele é guarda do cemitério. No mesmo lugar sempre. Eu tava agora num presídio. Agora eu tô no hospital. Aqui é vídeo diferente, rapaz. A gente não vai no mesmo lugar sempre. E aqui a gente faz porque gosta. Ah, o bicho cobra tudo. Vou ligar a câmera aqui. Vamos ver. Deixei a câmera ali. Vou dar uma olhada com o K2. Como é que tá a energia do local? Olha aí o K2. No vermelho, pessoal. No vermelho. Tô sozinho já aqui. Olha o K2. Desligar um pouco a câmera para a gente ter mais uma emoção. Olha o K2. Bombando. Aí, pessoal. Com a luz desligada. Só a luz. Bah, 3 anos ele vai só no cemitério. Que loucura. Sim, né? Ele cobra tudo das pessoas. Eu não cobro nada. Só as metas ali das rosas. Quem quiser dar, dá. Aí, top, né? Ha. Tivesse um campeonato aí, quem é o mais corajoso? Ô, eu tava no páreo, hein? Tem um aí, tem um canal aí que diz que vai sozinho, mas tem alguém que segura a câmera para ele. Eu acho estranho. O vermelho é a energia. Ó, esse aqui é o K2, ó.
O verde é que ele está ligado. Aí quanto mais para cá, mais energia densa tem. É energia forte, no caso. Como aqui não tem luz, é um prédio abandonado, se tiver alguma energia espiritual. A não ser das minhas câmeras, de alguma coisa assim, entende? E aí, tipo assim, ó. Vou botar longe, ó. Ó, tá lá longe. Ó, tá lá, ó. Ó, vou deixar lá, ó. Longe do equipamento. Tá lá. Então eu vou ligar agora o Spirit Box. Boa noite. Quem gostaria de uma comunicação? Tem essa ala aqui que eu passei. Eu vi muita mochila de criança, vi coisas. É alguma ala de criança? Tem alguma criança nesse local? Boa noite. Boa noite, eu sou Eduardo Garcia. Qual o seu nome? Qual o seu nome? Eu vi a voz de uma criança. Eu? Qual o seu nome? Eu vi a voz de uma criança. Quantos anos você tem? Ela, 9? Quantos anos você tem, você falou? Observando. Eu sou o Eduardo. Qual o nome de vocês? Poderiam me dizer o nome? E não morreu. Eu saí. Vocês querem que eu saia? Sempre. Queria. Você tem 3 aninhos? Sim. Você tá com quem aqui nesse local? Tem uma criança aqui. Tu tá com quem? Eu tô sozinho aqui, pessoal, ó. É um hospital abandonado. Me sigam aí, pessoal. Eu vi a voz de uma criança. Ela tem 3 anos. Ela falou: qual é o seu nome? A criança. Como é que é o nome? Não é assim, Jefferson, para eles aparecer. Eu faço isso faz tempo, Vitor.
Essa criança tá com o pai ou tá com a mãe? O pessoal tá pedindo para vocês se manifestar, aparecer. Vocês querem aparecer? Não. Não, não existe demônio, mano. Ó, oh, criança tá feliz. Não tem demônio, vó. Não parece que eu tô sozinho? Sozinho e pessoa sou eu, mas de espírito tem eles, né? Eu tô só eu aqui. Essa criança que tá aqui, tu tá fazendo o que aqui ainda? Não adianta perguntar o ano, porque muitos nem sabem que morreram. Tá travando, pessoal. Eu vou ir descendo, então. Boa noite, vou encerrar aqui, tá? Vem amanhã. Vocês escutaram o que a criança disse? Vem amanhã. Sim, eles puxam a energia e porque aqui é um lugar... tô no segundo andar, né? Não, Natália. Ah, com fone é bem melhor. Ah, com certeza. Pode ser que morreram no mesmo local, pode ser que morreram em outro, porque o espírito ele é onipresente, né, pessoal? O espírito ele pode estar aí na casa de vocês e responder aqui no Spirit Box, isso é fato. Olha o facão. Tô saindo agora aqui, pessoal. Olha lá em cima. Pena que não dá pra ir lá em cima. Quebrou. Seria legal. Aí.
Pessoal, vocês escutaram, vem amanhã. Oi. Que tá de madeira, que vai quebrar. Agora eu tô aqui no chão. Olha a cadeirinha de uma criança. Sinistro, né? Se ficar em silêncio, tem muito barulho. A poltrona. Banheiro. Vou descer agora. Aí, que loucura. Opa. E aí, pessoal? Que vocês acharam? O top, né? Deu certo. O complicado foi só subir lá. Lá dentro. Mas bem sinistro lá. Bem sinistro. Uma parte lá, a gente foi. A hora que eu fui lá, eu acho que era uma ala de criança. Que tá umas cadeirinhas de criança, coisa assim, uns mochilinhos. Fiz o Spirit Box com várias respostas de criança. Criança falando, assim, voz de criança falando muito. Como é que faz pra ver tuas lives? É no YouTube? Como eu tava olhando, aparece outro, não tá ao vivo. Tava no TikTok. Ah, tá. É no TikTok. É no TikTok, porque o TikTok tem maior engajamento, né? Aí o YouTube, eu não sei, parece que eles não divulgam a live, não sei por quê. Daí eu comecei a fazer no TikTok, tipo, eu fazia no YouTube, às vezes dava 3, 4 pessoas. E aí no TikTok agora chegou o pico aqui de 700 e poucas pessoas na live.
É que daí uns olham e veem, barra, não, sobrenatural saem. Outros ficam e vão. Surgiu bastante, o pessoal bastante interagindo e eu fico falando com eles, né? Mas daí tem muita gente perguntando. E até eu falei pra eles, ah, vocês não adianta vocês ficarem me perdoando muito, que tipo, eu tô caminhando, eu tô cuidando, já tô pisando. E aí não tem como ficar prestando atenção muito, né, no que eles estão falando. Mas daí eu botei um moletom ali, porque aí é cheio de sujeira lá em mato e coisa. Tem uns espinhão, assim, grandão lá. Ah, uma árvore cortada ali, já tem um monte de galho. É, não, lá dentro. Árvore mesmo, que nasceu dentro dos corredores, assim. E aí tem umas árvores com uns espinhos altos. Nunca tinha visto. Eu já vi até nos matos, mas... Em mato, assim, não assim no local, assim. Uns espinhão bem grandão, assim, ponte agudo. Já dei umas furadas nos braços. Ainda bem que eu tava de moletom. Se eu fosse só de camiseta, eu tava ferrado. Tá tudo relato. Mas valeu, meu. Dá uma olhadinha lá no YouTube. Eu vou botar essa live no YouTube. Pode deixar. Valeu. Não é sítio, isso aqui é um hospital abandonado. Vou fazer mais um 360 aqui pra vocês verem. Ó, esse aqui é o hospital. Isso aqui por fora. Ele tá lacrado, né? O único jeito de ir foi lá. Se eu achasse por essa cidade mais alguma coisa, ia fazer outra live. Aí, ó, esse aqui é o hospital. Só que o mato já tomou muita conta de muita coisa, né? Ah, vocês... Você sempre acha pouco spirit, né? Teve um dia que eu fiz, acho que quase uma hora de spirit box e o pessoal, ah, deixa mais, ah, vocês gostam, né? Aí, pessoal, me sigam aí, eu vou fazendo live. Quanto mais engajamento tiver aí no canal, mais pessoas inscritas aí, ó. Quem gosta do sobrenatural, sério, sem correria, sem gente com medo, vamos aí, ó. Eu sou do Rio Grande do Sul, Marinês, gravata aí. Só que esse local aqui agora é Santo Antônio da Patrulha. Isso aqui é o meu carro, tá, pessoal? É que eu sou de religião. Eu sou pai de santo, tenho casa de religião. Sou de Mucifim. Vamos ligar aqui fora então. É que vocês querem mais Spirit Box? Deixa eu só tirar esses equipamentos aqui. Botar meus aqui. Eu trago bastante equipamento, pessoal. Só eu não consigo usar tudo. Ah, pessoal, é que eu, tipo assim, eu não tenho moderador, né? Na hora que eu pegar aí um pessoal de fé e que seja moderador, vocês organizam isso aí, um grupo do Whats, a gente conversar, falar sobre as coisas, né? O problema é que aqui na rua tem muito barulho, né? Mas vamos ver. Boa noite. Estou aqui na frente do hospital. Tem algum espírito que quer uma comunicação? Para ver, vocês verem, pessoal, como é que funciona. Ó. Virar aqui, ó. Para vocês verem como é que funciona. Eu saí de dentro do hospital. Para vocês verem que não precisa eu estar lá dentro para os espíritos responder. Eu vou ligar aqui na rua. E lá tinha uma criança respondendo. Tinha um homem, uma mulher, né? Vamos ver se aqui fora, se esses espíritos, essas crianças... Se eles conseguem fazer a resposta aqui. Eu acredito que consiga. Para vocês verem. Isso aqui é um hospital abandonado. E aqui é Santo Antônio da Patrulha, Rio Grande do Sul. Então, ó, pessoal. Eu sou do Rio Grande do Sul, Marins. Gravataí. Ó, eu vou fazer um spirit box aqui fora. E vamos ver se tem alguém que responde. Boa noite.
Tocador está aqui, ó. Não tem, Patrícia. Seja bem-vindo, Etel. Sou, Cris. Eu tenho caso de religião. Boa noite, Samantha. Não, não. Eu não entrego nada. No máximo, eu faço uma oração. Quando eu encerrar aqui, eu vou fazer uma oração aqui. Sim, Cuiabá, pode chamar lá no privado, lá que eu respondo todo mundo aí. Eu gosto de sozinho. O meu pai às vezes grava comigo. Eu faço uma oração, Patrícia. Ô Marines, é só fazer uma limpeza espiritual aí. Vou fazer, Daniel. O pessoal me chama lá no privado e aí eu vou ver um pessoal que tá sempre na live curtindo, eu vou botar de moderador, aí vai ficar de administrador do grupo do WhatsApp. Porque eu não posso ficar de... Mas aí se alguém tiver tempo, assim, pra curtir lá, e quem gosta do canal, quem gosta, né? E aí eu vou... Lá eu gosto, eu vou ensinar. Pessoal, eu vou abraçar depois vocês que me seguirem. Eu vou ver se tem um cemitério aqui, Adriano. Foi bom tu ter falado. Boa noite, pessoal. Eu vou encerrar, então, o Spirit Box. Pessoal, ali foi bom, ali, ó. Deixa eu ver. O Adriano falou do cemitério. Agora ele falou, tem um cemitério aqui. Eu vou ver se eu consigo entrar nesse cemitério agora. E eu vou tentar entrar. Eu vou encerrar essa live, tá? E vou abrir uma outra. Pra ver se eu dou tempo de carregar um pouco o meu celular, que ele tá só com 20%. Aí dá pra mim ir no cemitério fazer uma live. O que vocês acham? Eu vou... Fiquem aí, pessoal. Fiquem aí. Eu vou desligar aqui, vou botar no GPS onde é que é o tal do cemitério. E vou gravar lá. Né? Pra ver. Daí vai dar tempo de dar uma carregada no... Ó, tem um nenê lá. Tá, eu vou ver se eu acho esse cemitério agora. Se eu não achar, eu faço uma live. Ou se não der pra entrar, eu faço uma live só pra dizer, ó, pessoal, o cemitério tá fechado, tá? Mas então fique aí, pessoal. Daqui a pouco eu já entro. Entra daí, ó, SOS Espíritos no YouTube. Vão lá agora, se inscrevam no meu canal. E amanhã vocês maratonem meus vídeos. Vocês vão ver. Meu conteúdo é isso aí. Nunca corri numa gravação, não tenho medo. E aqui é respeito pelos espíritos, porque a maioria não sabe que tá aí ainda, que morreu. Então eu vou fazer uma oração agora, vou encerrar lá e fazer uma oração aqui. E vou ir pra lá. Então, pessoal, até daqui a pouquinho. Acho que uns 5, 10 minutos aí. Vão olhando.